adorar o Senhor, né? Falar do amor de Deus, né? E até hoje eu não ouvi essa palavra que foi ministrada, sabe? E o Senhor tem falado muitos e muitos anos na minha vida essa palavra, amém? Eu vou ser breve, porque a nossa querida irmã, né? A hora de espera, né? Vamos abrir João 8:44. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Amém? Glória a Deus. Na palavra de Deus fala assim, João 8:44. Vós tendes por pai o diabo, que queres fazer o desejo do vosso pai? Ele foi homicida. Desde o princípio não afirmou na verdade, porque não há verdade nele. Enquanto ele prefere mentira, fala do que o próprio, porque é mentiroso, o pai da mentira. Amém? O inimigo das trevas, né? Ele tem assim, vacilado, né? Deus tem falado no meu coração pela palavra da madrugada, quando eu acordo, né? Sempre o Senhor tem falado sobre essa palavra-chave, né? Que o inimigo faz, né? Então o Senhor tem falado no meu coração, aí eu tenho resolvido pela madrugada, mas caindo de sono, amém? O Senhor tem falado assim comigo. Será que muitas vezes não estás mostrando amedrontadas diante da circunstância de uma vida que se apresenta cheia de desafio, caindo sob o domínio de Satanás, o príncipe deste mundo? Nós queremos ter paz, segurança, esperança e a fé, santidade. Sim, desejamos o melhor que Deus tem para nos dar e queremos, como mãe bióloga, adotiva, espirituais, nossos filhos, né? Rendidos aos pés de Jesus. E não povoado do inferno. Queremos, como mulheres cristãs, tudo que o Senhor nos prometeu na sua palavra. Aí eu tenho ditado, né, as coisas assim, resumindo, né? Como é que o inimigo tem cegado, né? E eu sempre falava até na rua, olha a serva, olha aqui, olha. Eu tenho olhado. Eu tenho visto o menino ter cegado muitos, né? A vida dos filhos dele. Senhor, tem mostrado ali atrás, bem pra cima da minha casa, uma pessoa. Eu falei, sou o Senhor, tem que misericórdia. Mas foi tão rápido. Ele está fora da presença do Senhor. Aquilo doeu o meu coração. Eu vi outro, né? Aí o Senhor falou, tem um amigo, também está fora da presença do Senhor. E o pastor não correu atrás, né, dessas duas ovelhas. Falou, Senhor, como dói o coração, que muitos pastores podiam correr atrás dessas almas, tirar a princípio da mão do Senhor, mas não, deixou cair. Eu vim na rua, né? O diabo, o pastor, o Senhor me mostrou, caído lá, tá? Bem distante de mim. E eu aquele desejo imenso de chegar perto dele, falar do amor dele, o que o Senhor já tem, né, dado oportunidade para ele. Mas não, ele olhou para o inimigo, que é Satanás. Né? Tirou a vida dele por causa do Senhor, para ele adorar.
ultimamente sobre isso. As mulheres que faziam a obra do Senhor.